ferocidade sem igual, a máquina de guerra de Hitler iniciou seu Blitzkrieg contra a Europa Ocidental, pressionando até o limite. Enquanto nos preparamos para a hora mais sombria, precisamos invocar nossa força para ser o baluarte contra a opressão. O ataque nazista vai ser o nosso maior teste. Mas com nossos aliados, precisamos enfrentá-lo e derrotá-lo. Set upon a mighty endeavor, a struggle to preserve our civilization and to set free a suffering humanity. Our sons, pride of our nation, lead them straight and true. Their road will be long and hard. Men's souls will be shaken with the violences of war. In this hour of great sacrifice, we shall prevail. Paul. É 6 de junho de 1944. Queria que pudesse ver isso, meu irmão. Estamos invadindo uma praia qualquer cujo nome nem posso saber. Tudo para retomar a França dos nazistas. A espera tem sido metade da luta. Daí ele pediu meu relógio e eu pensei... Pra que diabos você quer o meu relógio? Você é o capitão do maldito time de futebol, daí eu me virei. Fiz uns bons amigos no curso básico e estão todos no barco comigo. Estão todos apavorados, mas ninguém está mostrando. Eu odiava o Zuzman na primeira semana do curso básico, mas agora ele deve ser o melhor amigo que tenho no mundo. Ele vive arrumando confusão. Se já não houvesse uma guerra acontecendo, ele tentaria começar uma. Além disso, tenho que ter todos os dedos se for tirar a foto do ano. O Style diz que quando voltar pra casa vai ser fotógrafo pra revista Life. Até parece o Clark Kent, só que quando ele tira os óculos, a única coisa que muda é que ele fica completamente cego. O Aiello é o veterano, mas francamente, ele é o que minha mãe chamaria de meio caipira. Vamos deixar mais interessante. São Miguel, santo padroeiro dos soldados. Ele me protege desde Catherine. Zuzman, 3 vezes em 10 segundos. E ele é todo seu. Eu não sei. Ah, sempre dá pra amarelar. Eu aposto no Zuzman. Tá. Tô dentro. Não quero nem ver. Cronometre quando eu mandar. Voltando pra minha história. Eu e uns amigos, a gente se meteu num jogo de pôquer que o time de futebol tava fazendo. Bolamos um sistema em que eles me sinalizavam as mãos de todo mundo. Vocês tinham que ver a cara do jogador quando peguei a grana. Tá pronto? É o que dá quando se aproveita de um aproveitador. Agora. Você se ferrou, Crete. A Yelo tinha à disposição de 2 homens. Mãe dizia pra nunca apertar a mão de judeus. Não foi o que ela disse ontem à noite. E era racista feito 6. Quem precisa de um pingente idiota mesmo? Aparentemente você. Vou conseguir coisa melhor. Um troféu real, vocês vão ver. Boa sorte com isso. Ah! A instrução é às 18, vamos nos atrasar. Deixa comigo, Daniels, não se preocupe. A instrução vai começar, que diabos vocês estão fazendo? Daí tem o Sargento Pearson, ele é um amor. Você acha que é especial, hã? Os chucrutes vão comer o almoço de vocês. Não o nosso almoço, Sargento. O almoço está garantido. Olha a boca, Zuzman! Comigo! Como obviamente estou numa maré de sorte, seja o que for, fique perto. Primeiro a Normandia, depois o Reno. A gente consegue. Hoje, com nossos aliados, embarcamos em uma operação de importância incomparável. Para estabelecer uma cabeça de praia na Normandia e reverter a propagação da agressão alemã que aterrorizou a Europa nos últimos 4 anos.
Nós somos tudo o que separa o mundo da escuridão. Isso é muito mais que uma chance de sermos heróis do nosso próprio tempo. Se vencermos, o nosso triunfo será gravado nos corações e mentes de um mundo grato por incontáveis gerações. Estou falando de glória, cavalheiros. História verdadeira. O Coronel Davis sabe dar um discurso e tanto. A conversa de motivação dele me lembrou daquela que o técnico Johnson deu no nosso jogo de ação de graças contra Austin. Você deve se lembrar que perdemos aquele jogo por 42 pontos. O Tenente Turner está sempre de olho no Pearson. Vive mantendo ele a correia curta. Mas se o Pearson escapulir, o prejuízo é de todos. Paul, queria ser como você desde que aprendi a segurar um fuzil. Sempre foi difícil me sair melhor do que você. Mas não vou deixar de tentar. É agora ou nunca. Ei, eu queria estar voltando pra ela. Espere até chegarmos em Paris. Parece um longo caminho. Lembrem-se, nada de trincheiras na praia. Vocês têm que avançar. Precisam ficar abaixados e não se amontoar. Se seguirem seu treinamento, vão sobreviver. Tenho orgulho em liderar vocês à batalha. A qualquer hora, em qualquer lugar. Ah, acabem com eles, rapazes. As praias são planas, né? Parece assustado, soldado. Não, senhor. Pois deveria. Tem fogo? Mas é claro. Todo mundo pra baixo! Cuidado! Abaixe! 460 metros! Vamos ter que recuar! Não! Continuamos a missão! Você vai nos levar! Acho que derivamos! Não vejo ponto de referência! Ouviu, tenente! Velocidade máxima! Cuidado! Aguardem firme! Cacete! 183 metros! 20 segundos! Mesmo plano! Chegar no quebra-mar! Bom, pessoal, James! Leve o Bangalore até o arame! Rápido! Se prepara, pessoal! Lá vamos nós! Baixa a rampa! Não tem cobertura! Foi uma ordem, cacete! Baixa! Jesus! Depressa, antes que recarreguem! Anda! Vamos fazer, sem demorar! Pega por aqui! Depressa!
Daniels! Use o torpedo, eu dou cobertura! Depois de abrir caminho, continue avançando pro bunker! Estamos quase lá! Puxa isso! Explosão! Vamos! Água pronta! Atacar! Vamos, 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 vamos! Sua trincheira, rápido! Essa ferida tá bem feia. Aqui, toma! Valeu, chapa! Contato! Estão chegando pelo sudoeste! Vindo na direção sul! Muito bem! Aqui vamos nós! Para avançar com essas metralhadoras atirando em nossa posição! Aguenta aí! Apoio de artilharia a caminho!
temos que chegar nos bunkers! Sobrou nada! Vamos até o topo! Daniel, Susan, aqui em cima! Daniels, preciso de você e dos Usmen na dianteira para liberar os bunkers! Vão! Próximo à entrada do bunker! Vem atrás de você! Os Sucrutes estão enfocados! Daniels, joga uma granada no bunker! Daniels, granada! Olha a granada! Let's go!
Tô aqui! Chegando! Metralhadoras ainda atirando na praia! Temos que eliminá-las! Temos que chegar nos bunkers! Alguém me ajuda! Se feriu? Tô bem! Kit de primeiros socorros aqui. Uma ajuda seria bom!
MG, nos encurralando! Daniels, jogue a fumaça! Daniels! Quero fumaça! Quero fumaça! Torreta tá cega! Avançando! De fumaça! Granada! Ele está saindo da cobertura! Abrir! Estão tentando partir! Agora! MG, estão se encurralando! Daniel, jogue a fumaça! Granada de fumaça! Arremessando granada! Jogando granada! Estão tentando partir! Agora!
artilharia alemã! E avançar! Estão tentando mudar de posição! Bunker limpo! Vamos lá! Ok, o bunker tá vazio! Vamos! Atacando a praia! A próxima onda de assalto não vai conseguir desembarcar! Continuem! A artilharia está atacando nossos navios! Sim, senhor! Kit de primeiros socorros aqui! Tô aqui! Aqui! Vou avançar! Cuidado! Eles já saíram da cobertura! Abre fogo! Find activity! Vorwärts! Bestätigt! Lade nach! Foi eliminado!
avançando! Ich habe ihn im Visier! Ziel! Auf Kurs jetzt! Da kommt einer aus der Deckung! Droppt was in den Weg! Arremessando granada! Lançando granada!
Ah, porra! A sudeste! Hora de andar! Vamos! Todos atentos, sem demorar! Estão vindo pra cima! Estão chegando do lado oeste! Tem que recarregar! Estão chegando pelo sudoeste! Estão saindo da cobertura! No pico da nossa frente! Na boca! Estão vindo pra cima! Avançou! Peguei ele! Estão tentando mudar de posição! Tenho kit de primeiro socorro. Apresse o passo. Uma ajuda seria bom. Avançar! Daniels, você e Zussman limpam o último bunker. Encontro no topo da falésia. Pelo amor de Deus, não se matem. Vamos! Vamos indo, amigo! É isso aí, Zussman! Mais um! É com a gente! Movimentação inimiga! Ele está saindo da cobertura! Vamos, vamos! Granada! Ele está se mexendo! Inimigos, em cima do bunker! Avançando pelo oeste! Pegue ele! Bem na terra! Granada! Avançando! Vamos lá! Lá vamos nós! Às 12 horas!
Vem aqui, amigo! Não consigo andar! Merda! Me tire daqui, cacete! Vamos tirá-lo daqui, anda comigo! Temos que chegar naquele posto médico! Na sua esquerda! Merda! Temos que chegar naquele posto médico! Na sua esquerda! Temos que nos proteger! São muitos! Está limpo! Vamos! Chama isso de limpo, porra! Aguenta firme! Fique de cabeça baixa! Pegou eles! Não param de vir! Cuidado! Ele foi eliminado! Vamos! Temos que ir! Te peguei! Porra! Podemos descer aqui! Estou aqui! No chão! No chão! Ah, cara, eu tô sangrando! Só mantém pressionado! Tá quase lá! Subam aqui! Anda, anda! Tá, fique comigo! Médico! Preciso de morfina! Aguenta firme aí! Aquelas mulheres em Paris estão te esperando! Sério? É claro que sim! Que tal? Que tal eu dar uma olhada na sua de novo? Tá de brincadeira? Tudo bem, eu não enxergo bosta nenhuma. Eu vou descansar aqui. Não, não, não. Você tem que ficar acordado. Ei! Daniels! Tô aqui. Me ajuda. Alguém me traz o maldito médico! Deixa comigo, vai! Ele vai cuidar dele. Preciso de você comigo, Daniels. Escutem! Tem um canhão GPF na fazenda perto da estrada. Tá destruindo a praia. Vamos indo! Vamos voltar por vocês! Pegue sua munição e granadas. Você ouviu? Na estrada, agora! Avançando! Pega sua munição, Daniels! O canhão tá na estrada adiante! Preciso de munição, senhor! Temos que eliminar aquele canhão! Estão mais lentos que água parada!
Huh?